2 segundos. Opa. E aí? Tem gente acordada ainda nesse horário? Bom dia, meu povo. Bom dia, meu povo. Como vocês estão, meus amores? Amores da minha vida. Ok, sobre isso mesmo. Chilismo, tem água, eu peguei água aqui embaixo. E aí, gente, animados pra fazer a leitura de hoje? Pois é, acabamos de sair da gravação. Roberto Carlos, foi linda. Agora que vocês vão poder conferir. Foi linda, linda, linda. Mais água. Então. As coisas que eu gosto na geladeira que eu não precisar descer. Tá me vendo? Então tá bom. É. Então tá, né? O meu livro tá onde, Deus? Gente, eu tô sem meu livro aqui. Alguém vai ter que ler. Ah, não. Tá aqui meu livro. Ai. Tô sem meu livro. Tá aqui, ó. Tá. Hello, deixa eu colocar o filtro aqui pra não assustar o povo essa hora. Não ia te ser besta, Jana. Essa hora, né? Opa. E esse capítulo, hein? Tão lindo. Nosso medo sem culpa. O medo sem culpa é o 13, né? O 13, página 250. Meu Deus, vou até trancar minha porta. Minha irmã. Bagunçando a casa. Agora a gente vai começar um capítulo com os dracmos das roupas. Porque eu queria era uma massagem nas minhas pernas, não vou mentir. Eita. Peraí, fica aí. Quem é? Espera aí, gente. Ah, tá, porque tá com um cheirão de comida. Foi eu. Vou fazer na boca. Eu comi. Vou fazer agora. O quarto tá quentinho. O seu quarto é maior que o meu, né? Uhum. Olha o golpe, gente. Mayara do céu, tava assim. Peraí, que eu tô.
Não pode Ai, ver, oi, não. meu amor, ele deve ter falado, oi, minha sogra. Será que ele tá namorando em cima dele? Ai, Maria, tá bom. Vamos ler aqui o capítulo 13. Olha isso aqui, mano. Olha que você tava solto. Você tá besta. Olha as roupas. A minha irmã fica louca. Não era mesmo. Meu irmão, olha que coisa de pão. Maravilhosa. Olha o que esse bicho tá brilhando que eu tava dizendo. A Maraísa brilhou, ela realizou meu sonho de falar pro Roberto Carlos que eu queria casar com ele. Todo mundo, né? Inclusive, esse, sabe, você já contou a minha legenda, porque a minha legenda do post, do dia que ele que foi a apresentação, eu falei assim, se eles não editarem, aí assim, eu realizei metade, o sonho de 90% da mulherada do Brasil. Tô falando de metade do Brasil em casar com ele. Tá aí. Vai que ele aceita. Nossa, eu adoro um idoso, mas tudo bem, calada vem. Eu adoro um idoso. Não é idoso, não, querida. Deixa eu te falar um negócio. Super lúcido. E os não, ele é maravilhoso. Tanto, viu? Eu casava, é ele e o Richard Deixa eu te Gere falar, ali, ele me ó. serviu uma dose de uísque, conversou comigo de igual para igual. Eu jogava piada nele, eu brincava com ele, que, né? Vai que Né? Eu pega. cantava ele, ele vinha com. Ai, você vai tirar meu sono hoje, hein? Não vou nem Gente, ele é maravilhoso. Eu sempre falei, ele e o Richard Gere. Deixa eu te Vou falar um botar negócio. aqui em cima. Quando eu brinco, tem um monte de homem que eu brinco aí, os homens saem correndo. Ah, para, tá, né? Juro, ele pegou na moral. Esse homem tá acostumado, né, galera? Ele deve ter pegado já metade das mulheres Do poderosas Brasil. Quem sou eu? Tá, vai lá. Ai, maravilhosas, eu amei. Foi maravilhoso, vocês estavam maravilhosas, lindas. Gente, a Mayara tava linda, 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 linda. Você que tava. Vocês vão poder postar foto da roupa? Vamos, amanhã a gente solta. Eba, ansiosa. Então, da Maraísa, vou que é isso aqui? entrar pro meu livro aqui. Não sei. Deixa ela com a gente para ela ler hoje. Ah, não tem paciência, não. Tchau. Olha lá, ela não gosta de ler. Não, eu amo ler sozinha. Tá vendo? Mas eu admiro vocês. Maravilhosa. Tá bom, irmã. Beijo. Com Deus. Te amo. Vou estar aqui, se qualquer coisa você quiser participar. Não, eu Entra vou na live aí. tchau. Tchau. Que linda. Ai, gente, você. Engraçada, né, cara? Eu nunca vi você tão engraçada desse jeito. Ah, ela é. Nossa, Não, aquele vídeo dela falando lá do show. Acho que vocês estavam no Sul, que ela ficou falando do Zé Neto lá. Eu chorei de rir com aquele vídeo. E você ainda. Ela tava com o qual? vizinho do som. Gente, é porque toda a gente vai fazer show com eles. O atendimento é desse jeito, tem que falar, ô, amiguinho, baixa o som que nós estamos atendendo. E aí, o Cristiano ama rock, né? Ele é roqueiro, na verdade. Aliás, ótimo gosto, assim, não queria falar nada. É, Oi, Brian. Oi, gente. Olha quem tá acordado. A Tata tá acordada também. Todo mundo lá. É. Ingrid tá por aqui. A Ingrid acordou num susto, certeza. Entendo por quê. Bichinho. Nossa, gente. Quem Alguém tá tem que. aqui? Tá escuro. Quem tá aí? Pronto. E essa internet. Eu tava falando sozinha meia hora. Tão besta. Eu tava falando sozinha com o Brian.
Brian e respondendo as perguntas. E o Brian falando, mas não estão ouvindo a gente. Aí falando que a Maraísa tinha levado sua internet. A Maraísa chegou e levou a internet junto com ela. Eu acho que foi a Paulinha que desligou a internet. Gente, já tinha mil teorias das conspirações aqui. E a gente falando só, respondendo as perguntas, falando das páginas do PDF. Vamos, a gente tem que ter o cronograma. Agora o cronograma vai até quando? Do 1 ao 4. De hoje. Do 1 ao 4. Tá. Porque do 1 ao 7 vai ficar muito extenso. Tem que ser do 1 ao 4. É uma meia. Oi? A gente consegue ir até umas 4:30 da manhã? Boa. Vai, lendo direto. Eu não quero te falar que o meu resumo aqui tem 10 páginas, porque eu vou resumir. Mas acho que o resumo fica pra amanhã, né? Ou tu vai resumir hoje também? Gente, o tema é o mundo sem culpa. Vamos nos libertar de todas as nossas culpas a partir de agora. Vai ser um momento de cura. Amém. Então, nem que a gente comece agora, depois faz live no meio-dia, depois isso. Faz live à noite. Isso, é isso aí. Vamos fazer na prestação. Igual a Bahia, 36, mas vai. Oi? Mas é até o 5? O capítulo é até o 8, mas a gente divide. Se tiver no cronograma, é que eu não tô com ele aqui agora, todo. O cronograma ia mudar. Era do 1 ao 7, preferiram fazer do 1 ao 4 para dar mais tempo. Tá. Então, tá muito extenso, entendeu? Fechou. Então, vamos lá, o mundo sem culpa. Introdução. Se não te sentisses culpado, não poderias atacar, pois a condenação é a raiz do ataque. É o julgamento de uma mente por outra como indigna de amor e merecedora de punição. É aí que está a divisão, pois a mente que julga se percebe separada da mente que está sendo julgada, acreditando que punindo a outra escapará da punição. Tudo isso não passa de uma tentativa delusória da mente de negar a si própria e de escapar à penalidade da negação. Não é uma tentativa de abandonar a negação, mas de ater-se a ela. Pois é a culpa que obscurece o pai para ti e é a culpa que tem te levado à insanidade. A aceitação da culpa na mente do Filho de Deus foi o começo da separação, assim como a aceitação da expiação é o fim. O mundo que o vês é o sistema delusório daqueles a quem a culpa enlouqueceu. Olhe com cuidado para esse mundo e vais reconhecer que é assim, pois esse mundo é o símbolo da punição e todas as leis que parecem governá-los são as leis da morte. As crianças vêm ao mundo através da dor e na dor. Seu crescimento é acompanhado de sofrimento e elas aprendem sobre o pesar, a separação e a morte. Suas mentes parecem estar presas como numa armadilha em seus cérebros. E seus poderes parecem declinar se os seus corpos são feridos. Elas parecem amar, no entanto, abandonam e são abandonadas. Parecem perder o que amam, talvez a crença mais insana de todas. E seus corpos definham e exalam seu último suspiro e são depositados na terra e já não são mais. Nenhuma delas tem outro pensamento a não ser o que Deus é cruel. Se esse fosse um mundo real, Deus seria cruel, pois o pai nenhum poderia sujeitar suas crianças a isso, como preço a ser pago pela salvação e ser amoroso. O amor não mata para salvar. Se o fizesse, o ataque seria a salvação. E essa interpretação é a do ego, não a de Deus. Só o mundo da culpa poderia exigir isso, pois só os culpados poderiam conceber isso. O pecado de Adão não poderia ter afetado a ninguém se ele não tivesse acreditado que foi o pai quem o expulsou do paraíso. Pois nessa crença, o conhecimento do pai foi perdido, já que somente aqueles que não compreendem poderiam acreditar nela. Esse mundo é um retrato de crucificação do Filho de Deus. E até reconheças que o Filho de Deus não pode ser crucificado. Esse é o mundo que verás. No entanto, não reconhecerás isso enquanto não aceitares o fato eterno de que o Filho de Deus não é culpado. Ele merece apenas amor porque só tem dado amor. Não pode ser condenado porque nunca condenou. A expiação é a lição final que ele precisa aprender, pois ela lhe ensina que, não tendo nunca pecado, ele não tem necessidade da salvação. Quem vai pro 1? Bora. Então vá. A inculpabilidade e a invulnerabilidade. Anteriormente, eu disse que o Espírito Santo compartilha a meta de todos os bons professores, cujo objetivo final é fazerem-se desnecessários, tendo ensinado do que sabem. O Espírito Santo só quer isso, pois compartilhando o amor do Pai por seu Filho, ele busca remover toda a culpa da sua mente, tal modo que ele possa... Paz.
e culpa são antiéticas e o pai só pode ser lembrado na paz. Amor e culpa não pode coexistir e aceitar um é negar o outro. A culpa esconde o Cristo da tua vista, pois é a negação da irrepreensibilidade do Filho de Deus. No estranho mundo que fizeste, o Filho de Deus tem pecado. Assim sendo, como poderias vê-lo? Fazendo com que ele seja invisível. O mundo da retaliação surgiu na negra nuvem da culpa que tu aceitastes e mantens com apreço. Pois a irrepreensibilidade de Cristo é a prova de que o ego nunca existiu e nunca pode existir. Sem a culpa, o ego não tem vida e o Filho de Deus é sem culpa. Na medida em que olhas para ti mesmos e julga o que fizeste com honestidade, pode ser tentado a imaginar como é possível que seja sem culpa. No entanto, isto não é sem culpa no tempo, mas na eternidade. Tens pecado no passado, mas não há nenhum passado. O sempre não tem direção. O tempo parece se mover em uma direção, mas quando atinges o seu fim, ele se enrolará como um longo tapete estendido sobre o passado atrás de ti e desaparecerá. Enquanto acreditares que o Filho de Deus é culpado, caminharás sobre esse tapete, acreditando que ele conduz à morte. E a jornada parecerá longa, cruel e sem sentido, pois assim ela é. A jornada que o Filho de Deus estabeleceu para si mesmo é de fato inútil. Mas a jornada na qual o Pai embarca é de liberação e alegria. O Pai não é cruel e seu filho não pode ferir a si mesmo. A retaliação que ele teme é que ele vê nunca o tocará, pois embora ele acredite nela, o Espírito Santo tem o conhecimento de que ela não é verdadeira. O Espírito Santo está no fim dos tempos onde tu não podes deixar de estar, porque ele está contigo. Ele já desfez tudo o que era indigno do Filho de Deus, pois tal foi a sua missão dada por Deus e o que Deus dá nunca deixou de ser. Tu me verás à medida que aprenderes que o Filho de Deus não tem culpa. Ele sempre buscou a sua inculpabilidade e a achou, pois cada um está buscando escapar da prisão que fez e o caminho para achar a liberação não lhe é negado. Estando nele, ele o achou. Quando acha, é apenas uma questão de tempo, e o tempo é apenas uma ilusão, pois o Filho de Deus não tem culpa, agora, e o brilho da sua pureza resplandece intocado na mente de Deus para sempre. O Filho de Deus sempre será tal como ele foi criado. Nega o teu mundo e não o julgues, pois a sua eterna inculpabilidade está na mente do seu Pai e o protege para sempre. Quando tiveres aceito a expiação para ti mesmo, reconhecerás que não há nenhuma culpa no Filho de Deus. E só quando olhas para ele como alguém sem culpa é que podes compreender a sua unicidade. Pois a ideia da culpa traz a crença na condenação de um pelo outro, projetando a separação em lugar da unidade. Tu só podes condenar a ti mesmo e, ao fazê-lo, não podes ter o conhecimento de que és o Filho de Deus. Negaste a condenação do que ele é, que é a sua perfeita irrepreensibilidade. Ele foi criado a partir do amor e no amor ele habita. A bondade e a misericórdia sempre o seguiram, pois ele sempre estendeu o amor do seu Pai. À medida que percebes os companheiros santos que viajam contigo, reconhecerás que não há jornada, mas só um despertar. O Filho de Deus, que não dorme, tem mantido a fé em seu Pai por ti. Não há estrada pela qual viajar e não há tempo através do qual viajar, pois Deus não espera o seu Filho no tempo, para sempre recusando-se a ser sem ele. E sempre tem sido assim. Permite que a santidade do Filho de Deus brilhe afastando a nuvem da culpa que escurece a tua mente e aceitando a sua pureza como tua. Aprende com ele, que ela é tua. Tu és invulnerável, porque não tens culpa. Só através da culpa é que podes te apegar ao passado, pois a culpa estabelece que serás punido pelo que fizeste e depende, portanto, de um tempo unidimensional, procedendo do passado para o futuro. Ninguém que acredite nisso pode compreender o que sempre significa e, portanto, a culpa não pode deixar de privar-te da apreciação da eternidade. Tu és imortal, porque és eterno, e o que é sempre tem que ser agora.
A culpa, então, é uma forma de manter o passado e o futuro em tua mente, para assegurar a continuidade do ego. Pois, se o que foi será punido, a continuidade do ego está garantida. No entanto, a garantia da tua continuidade é de Deus, não do ego. E a imortalidade é o oposto do tempo, pois o tempo passa enquanto a imortalidade é constante. A aceitação da expiação te ensina o que é a imortalidade, pois ao aceitar a tua inculpabilidade, aprendes que o passado nunca foi e, deste modo, o futuro é desnecessário e não há de ser. O futuro no tempo está sempre associado com a expiação, e só a culpa poderia induzir a um senso de necessidade de expiação. Aceitar como tua a inculpabilidade do Filho de Deus é, portanto, o caminho de Deus para lembrar-te do seu filho e do que ele é na verdade, pois Deus nunca condenou o seu filho e, sendo sem culpa, ele é eterno. Tu não podes dissipar a culpa fazendo com que ela seja real e depois expiando-a. Esse é o plano do ego, que ele oferece ao invés de dissipá-la. O ego crê na expiação através do ataque, estando totalmente comprometido com a noção insana de que o ataque é a salvação. E tu, que aprecias a culpa, necessariamente também acreditas nisso, pois de que outra forma, senão identificando-te com o ego, poderias manter com tanto apreço que não queres? O ego te ensina a atacar a ti mesmo, porque és culpado, e isso não pode deixar de aumentar a culpa, pois a culpa é o resultado do ataque. No ensinamento do ego, portanto, não há como escapar da culpa, pois o ataque faz com que a culpa seja real. E se ela é real, não há nenhum caminho para superá-la. O Espírito Santo dissipa simplesmente através do calmo reconhecimento de que ela nunca existiu. Quando ele olha para o Filho de Deus sem culpa, ele tem o conhecimento de que isso é verdadeiro. E sendo verdadeiro para ti, não podes atacar a ti mesmo, pois sem culpa o ataque é impossível. Assim sendo, está a salvo, porque o Filho de Deus é sem culpa, e sendo totalmente puro, tu és invulnerável. Terminamos. Nossa, lindo. Lindo, né? Vamos falar Quem vai sobre ele, pro. porque ele é grande e a gente já fala um pouquinho sobre ele. Pode ir. Pode, deixa eu só tomar um pouquinho de água. E agora eu já falei, o dia não começou para falar. Vamos lá. A inculpabilidade e a invulnerabilidade, né? Carregamos em nós a culpa inconscientemente. A culpa a gente já carrega com a gente, né? Temos dentro de nós o sentimento de culpa, por isso a necessidade de atacar. Quando a gente descobre essa culpa, quando a gente descobre essa culpa, né? Quando a gente começa a analisar o nosso próprio comportamento. Então, dentro de nós, se a gente analisar um pouco. Se a gente analisar um pouquinho com coerência, quando a gente faz essa autoanálise, a gente já sabe que fez alguma coisa de errado. A gente já sabe. Quando a gente faz, a gente sabe, né? Aí você fala assim, eu fiz isso errado, eu falei aquilo. Só o que que a gente costuma fazer, né? A gente nega. A gente esconde aquilo dentro de nós, né? E a gente começa a enxergar no outro o que é nosso. Né? Aquilo que a gente está escondendo, aquela culpa, aquilo que a gente fez ali, que a gente sabe, a gente começa a enxergar no outro. Então, acredita que aquele irmão que está fazendo algo que o separe de Deus, mas nisso eu esqueço que se a verdade ela é una, eu não posso enxergar meu irmão como não merecedor, porque assim como eu, ele foi feito na imagem e semelhança do Senhor, né? É só reconhecendo essa culpa que a gente vai conseguir pôr para fora e diminuir essa separação. Né? Só quando a gente reconhece a culpa que a gente consegue externar ela, né? No fundo, a gente teme na É, nossa mente. Oi? culpa vem da separação, não é, Jana? Sim, a culpa vem da separação, né? Porque aqui a gente fala, até nessa parte aqui, ó, no fundo, a gente tem na nossa mente que existe um Deus que pune, né? No fundo, o nosso subconsciente, ele pensa assim: ah, eu fiz isso de errado, então Deus vai me castigar. Deus vai me punir. A gente sempre tem esse sentimento de culpa. A gente tem a culpa pela crucificação. A todo momento a gente está se culpando pelas coisas que acontecem à nossa volta. A gente carrega a culpa dentro da gente pelas nossas atitudes, pelo que acontece que os outros fazem conosco.
Então, a gente carrega culpa, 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 culpa o tempo todo. A gente se culpa pelo que a gente faz, pelo que a gente não fez, pelo que a gente pensa, pelo que a gente nem pensou. A gente vive em estado de culpa, né? Então, no fundo, a nossa mente, existe um Deus que pune, que vai exigir de nós, né? Que a gente sofra. Então, a gente vivemos em um mundo de ilusão. A gente erra o tempo todo, mas na eternidade, não. Então, fala isso. O quê aqui? Que na Terra, aqui no momento que a gente vive, por quê? O momento que a gente vive é momento. Então, ele é tempo. A eternidade não existe tempo. Então, o que acontece, sim, o erro, ele é no nosso viver, ele não é na eternidade. Na eternidade, Deus não conhece o pecado, Deus não conhece a culpa, Deus não conhece o ego. Então, como ele vai te castigar de algo que ele não conhece, não que você fez de errado, que não existe, né? Então, ele não tem como te culpar disso. Existe, né, se a gente fosse analisar pelo lado da crença de cada um, aí cada um tem sua crença, se existe vida após a morte, se não existe, se existe, enfim, isso agora aqui, o que nos faz pensar é que a gente não pode viver em estado de culpa, nos culpando pelas coisas que nos acontecem ou que deixam de acontecer, pensando que Deus faria aquilo conosco, porque ele jamais faria, né? A gente precisa jogar a luz na escuridão o tempo todo. Então, a gente tem que quando a gente está nesse pensamento de culpa, que a gente está em vários momentos, eu até vou falar aqui, eu deixei bem extenso, né? A gente não só precisa despertar esse mundo das ilusões e viver, na verdade, no amor e na fraternidade. Então, só quando a gente está no amor, na verdade, e na mente verdadeira, né? Que não é aquela mente dividida, a gente consegue compreender isso. Porque quando a gente está no estado de culpa, a gente não compreende. A gente não compreende porque a gente se culpa o tempo todo. A gente está se culpando pelas coisas que acontecem ao nosso redor e que talvez não tem nem a nossa interferência, né? Então, a partir do momento que a gente encontra a luz, a gente permite que isso saia, né? Que a gente tire isso dos nossos ombros. E a gente fala, isso não me pertence, eu não tenho isso, né? Se eu acredito que Deus, ele é o Deus do perdão, ele é o Deus do amor, ele é o Deus da cura, o Deus da misericórdia, ele é o Deus do milagre. Então, eu não tenho como ter a mente dividida. Ou eu sigo acreditando que Deus, ele está comigo e que ele é perfeito e que ele é bondoso e todas as qualidades que a gente já conhece dele, ou eu sigo no outro caminho da culpa. Então, a gente às vezes externiza a culpa no outro, a gente começa a apontar porque aquilo está dentro da gente. Exato. A gente se culpa o tempo todo, a gente se culpa. Se você não falou uma coisa que você queria falar, você fica se culpando. Se uma coisa aconteceu do jeito que você não queria que acontecesse, você se culpa. Se alguém te falou algo e você não conseguiu responder, sendo que veio da outra pessoa, você se culpa, né? A gente se culpa. Fica remoendo aquela culpa, né? Sim, a gente assiste um filme igual o filme ali. Da paixão de Cristo, né? Da crucificação, e a gente se culpa, a gente nem viveu ali, né? Ou depende da religião, acredita que pode ter vivido, mas a gente nem estava ali, a gente sente culpa, né? Por que fizemos isso com ele, né? Ele veio só por amor, ele veio nos trazer a remissão dos nossos pecados, porque conseguiram fazer aquilo com ele, então a gente se culpa até das coisas que a gente não tava, dos momentos que a gente não tava, porque a gente carrega culpa o tempo inteiro, né? E aqui deixa bem claro, o Filho de Deus sem culpa, né? Que vai ser esse capítulo 2 que a gente vai entrar, a gente não precisa carregar essa culpa, porque essa culpa não é do Espírito Santo, ela não é de Deus. Então, quando a gente tira a culpa, literalmente a gente tira um peso dos ombros, e a gente só pode encontrar a luz quando a gente permite que esse peso que está nos sobrecarregando, que está predominante em nós, ele se dissipe, né? Então, é uma engrenagem aqui. Cada pedacinho vai um precisando do outro. E tirar a culpa é um passo fundamental para encontrar o milagre e para encontrar a cura. Né? A gente só vai encontrar a cura e a gente só vai conseguir curar e ser curado e viver no amor, que a gente vai falar sobre isso, que é muito lindo esse capítulo agora, a parte 2. A partir do momento que a gente entende que a gente não tem culpa, que se a gente errou, a gente pode sim a se redimir, que a gente pode sim fazer essa autoanálise. Então, a gente tem que ter esse sentimento conosco de quando a gente sentir que a gente fez alguma coisa que você percebe que no seu coração não foi de acordo com o que Deus, né, com o que Jesus faria, você pedir desculpa, pedir perdão, né? E se pedir perdão.
Porque às vezes você... É importante. Porque às vezes você pede tanto perdão pro outro, você se preocupa tanto com o que o outro pensa de você, que você esquece de pensar o que você tá sentindo. Sim. Né? Então você esquece de pensar o que, que eu tô sentindo no meu coração, eu tô em paz. E às vezes a gente fala palavras para agradar o outro e a gente esquece de falar palavras que nos agradem, né? Que tragam amor para nossa vida. Então a gente tem que fazer essa autoanálise e reconhecer, sim, eu errei. Eu estou numa análise interna, então eu não vou me culpar por isso, porque infelizmente eu permiti ser agida pelo ego, eu permiti passar por esse período, mas eu estou aqui para reconhecer que a luz, o Espírito Santo é meu caminho, eu vou voltar para ele. Então, às vezes a gente se culpa, até vamos supor, a gente está lendo um livro aqui, né? Aí amanhã a gente acorda e aconteceu alguma coisa no nosso dia, né? A gente fala, poxa, e começa a se culpar. Mas eu estava lendo um livro ontem, mas estava falando que eu tinha que seguir o Espírito Santo. O Espírito Santo, ele é reto, e que eu fiz? Aí a gente já começa a se culpar. E a gente tem que parar com isso. Né? Porque a gente, como humanos, né, e falhos, a gente tem que entender também que a nossa maior qualidade não é a nossa fraqueza, e sim a gente ser perfeito, porque Deus nos criou assim e a gente nasceu puro. A gente termina nos acostumando com isso, e até quando a gente tenta ir seguir por outro caminho, a gente começa a ficar culpado. Nossa, mas por que eu tô fazendo isso? Será que tá certo? A gente, até nas coisas boas que a gente começa a fazer, a gente começa a achar culpa, né? Começa a se culpar. Começa a se culpar. Até por estar fazendo a coisa correta, o bem, né? Você vai fazer uma caridade, você vai ajudar alguém, aí depois você fica sentindo culpa. Meu Deus, será que vão ver? Será que vão falar alguma coisa? Será que vai acontecer isso? Será? Será? E a gente precisa tirar a culpa. A culpa é a gente desatar, né? Tirar as nossas correntes, os nossos cadeados, e a gente ficar livre. Mas tá bem lindo, né? Mayara, você tá aí ou travou? Oi. Travou, mas voltou. O lindo que a Mayara só trava plena, né? Com um rosto lindo, sereno. Eu só travo fazendo careta. Vocês a Elissa hoje travando, tadinha. Tá, gente, e aí, gente... demais, desculpa. Vamos seguir, eu acho, vou lendo, ler, né? Eu vou ler dois, vai. Isso. Eu falei demais, desculpa. Não. Querem complementar alguma coisa? Não, já falou tudo perfeito. Falou tudo perfeito. Falei demais, né? Não, falou tudo perfeito. Não. Muito... Todo mundo ama te ouvir, Jana. O filho de Deus sem culpa. O propósito final da projeção é sempre livrar-se da culpa. No entanto, caracteristicamente, o ego tenta livrar-se da culpa apenas do seu ponto de vista. Pois, por mais que o ego queira reter a culpa, tu a consideras intolerável, já que a culpa obstrui o caminho da tua lembrança de Deus, cuja atração é tão forte que não pode existir. Nessa questão, portanto, é onde ocorre a mais profunda das divisões. Pois se tens de reter a culpa, como insiste o ego, não pode ser quem és. Só persuadindo-te de que ele é quem tu és, é que o ego tem possibilidade de induzir-te a projetar a culpa e assim mantê-la em tua mente. No entanto, considera que estranha solução é o arranjo feito pelo ego. Tu projetas a culpa para te veres livres dela, mas de fato estás apenas ocultando-a. Experimentas culpa, mas não tens a menor ideia do porquê. Ao contrário, associas com uma esquisita variedade de ideias do ego, nos quais, segundo o ego, tens falhado. Mas não tens ideia de que estás falhando para com o Filho de Deus por vê-lo culpado. Acreditando que não és mais quem és, não reconheces que estás falhando a ti mesmo. A mais escura das pedras angulares ocultas em ti mantém a tua crença na culpa fora da tua consciência. Pois nesse local escuro, o secreto está o reconhecimento de que traístes o Filho de Deus por condená-lo à morte. Tu nem sequer suspeitas de que essa ideia assassina, mas insana, está escondida lá, pois a necessidade de destruição do ego é tão intensa que nada menos do que a crucificação do Filho de Deus pode,
em última instância, satisfazê-la. Ele não conhece quem é o filho de Deus porque é cego. Entretanto, permite que ele perceba a inculpabilidade em qualquer lugar e ele tentará destruí-la porque tem medo. Grande parte de estranho comportamento do ego é diretamente atribuída à sua definição de culpa. Para o ego, os que não têm culpa são culpados. Aqueles que não atacam são seus inimigos, porque a não valorizar a sua interpretação da salvação, estão em excelente posição para abandoná-la. Eles chegaram perto, tão em excelente posição para abandoná-la. Oxe, eles chegaram perto da pedra angular, mas eu errei aqui, peraí. Eles chegaram perto da pedra angular mais escura e profunda no fundamento do ego. E embora o ego possa suportar que questione tudo ou mais, esse único segredo ele guarda com a própria vida, pois a sua existência depende da manutenção disso. Assim sendo, é para esse segredo que temos que olhar, pois o ego não pode proteger-te contra a verdade na sua presença, o ego é dissipado. Na calma luz da verdade, vamos reconhecer que acreditas que crucificastes o Filho de Deus. Não admitiste esse terrível segredo, porque ainda desejarias crucificá-lo se pudesse achá-lo. No entanto, esse desejo escondeu de ti, porque é um desejo muito amedrontador e, por conseguinte, tens medo de encontrá-lo. Tens lidado com esse desejo de matar a ti mesmo, não sabendo quem és tu, identificando com alguma outra coisa. Projetaste a culpa cegamente, indiscriminalmente, mas não descobriste a tua fonte, pois o ego, de fato, quer matar-te. E se tu te identificares com ele, não pode deixar de acreditar que a sua meta, que a sua meta é a tua. Eu tenho dito que a crucificação é o símbolo do ego. Né? Peraí. Eu tenho dito que a crucificação é o símbolo do ego. Quando ele foi confrontado com a real inculpabilidade do Filho de Deus, tentou matá-lo e a razão que deu foi a de que a inculpabilidade é uma blasfêmia para com Deus. Para o ego é Deus. E a inculpabilidade tem que ser interpretada como a culpa máxima que justifica inteiramente o assassinato. Tu ainda não compreendes que qualquer medo que possa experimentar em relação a esse curso, em última instância, brota dessa interpretação, mas se considerares as tuas reações a ela, virás a estar cada vez mais convencido de que é assim. Esse curso declarou explicitamente que a sua meta para ti é a felicidade e a paz. Ok. No entanto, tens medo dele. É já mesmo. Te foi dito muitas e muitas vezes que ele vai te libertar-te, mas às vezes reages como se ele estivesse tentando aprisionar-te. Frequentemente descartas com maior prontidão do que descartas o sistema de pensamento do ego. Assim sendo, até um certo ponto, tens que acreditar que por não aprenderes o curso, estás protegendo a ti mesmo. E não reconheces que é apenas a tua inculpabilidade que pode proteger-te. A expiação foi sempre interpretada como a liberação da culpa. E está correto se for compreendido. Entretanto, mesmo quando eu interpreto para ti, és capaz de rejeitá-la e não aceitá-la para ti mesmo. Talvez tenha reconhecido a futilidade do ego e dos oferecimentos que ele te faz, apesar de não os quereres, pois ainda não considerará a alternativa com contentamento. No fundo, tens medo da redenção e acreditas que ela vai matar-te. Não cometas nenhum equívoco em relação à profundidade desse medo, pois acreditas que na presença da verdade poderias voltar-te contra ti mesmo e destruir-te. Eu falo bem rápido, mas eu já entendi. Pequena criança, isso não é assim. O segredo da tua culpa não é nada, e se apenas o trouxeres à luz o dissipará. Então, nenhuma nuvem escura permanecerá entre tu e lembrança do teu pai, pois irás lembrar-te do seu filho sem culpa, que não morreu porque é imortal, e verás que fosse redimida com ele e nunca estivesse separada dele. Nessa compreensão está a tua lembrança, pois é o reconhecimento do amor sem medo. Haverá grande júbilo no céu quando voltares à casa, e o júbilo será teu, pois o filho redimido do homem é o filho de Deus sem culpa e reconheceu é a tua redenção. Fala, Jana. Gente, eu vou começar aqui por essa parte, né? Esse curso declarou explicitamente que a meta para ti é a felicidade e a paz. E você tem medo dele.
né? Porque às vezes a gente sente que vai aprisionar. Por quê? É o que a gente fala todo dia. Vai encurralando, vai apertando. Vai, ou você vai, virando essa chavinha, ou você vai se sentir desesperado, porque vai te apertando mesmo. Então, aqui, ou a gente vira a chavinha, ou a gente vai ter essa sensação, né? Aqui, o ego nos... Olha isso aqui que eu achei... Eu fiquei lendo, relendo, relendo. Eu falei, meu, isso aqui é muito... É, legal. O ego nos engana fazendo com que a gente crie percepções das pessoas, através do que queremos enxergar nela. Se eu vejo uma pessoa manipulável, o ego diz lá, ó aquele bonzinho, ó aquela pessoa ali, ó. Porque ele quer nos dar a sensação que podemos enxergar o melhor nas pessoas. Porém, quando a gente está sobre o ego, é uma ilusão. Então, a gente, quando está em estado de ego, até as pessoas ao nosso redor, o que a gente enxerga, a gente tem que repensar e falar. Você sabe que tem uma parte que eu li aí que me deu a impressão que é o seguinte. Eu não sei se eu vou conseguir explicar, eu pedi para Deus me dar sabedoria para poder colocar as palavras certas, mas assim, quando a gente julga alguém, a gente coloca culpa. Além da gente ter aquela coisa de minha culpa, eu fui culpado. Mas, às vezes, a gente tem a mania de colocar a culpa nos outros e falar assim, a culpa é dele, tchau. Entendeu? Sim. Isso é uma noção de separação. Como também tem pessoa que vem te culpar de coisas que você... Tipo assim, a culpa é dele, tchau. Então, a gente perdeu com a separação, com essa questão de crucificar, da crucificação, de ter essa noção de crucificação de Jesus Cristo como uma coisa, né, que ele foi crucificado para pagar os pecados, né, e tal, toda essa coisa. A gente vê na crucificação como se fosse um ato de justiça, né, aí foi crucificado porque mereceu. Exato. Não, gente, não. Muita gente interpreta muito errado isso. E, na verdade, Deus é amor, né? E na verdade aquilo é a libertação, é a expiação ali, né? É a libertação. Então, assim, o que eu aprendo, todas as vezes aprendi no livro, foi exatamente isso. A não julgar, a não culpar, a não me sentir culpado. A perdoar. Porque cada um tá no processo. A perdoar. Então, porque cada um tá num processo e a gente tem que viver na paz e na alegria. Sim. Porque Deus fez a gente fala, puro. Até quando Deus fez a gente puro. O ego tem que enxergar que a gente vê alguma coisa boa em alguém. E ao mesmo tempo que você vê, aí você fala assim, ó lá, né? Você vê, vamos supor, quando você tem ranço de alguém, a pessoa não te fez nada. Aí a pessoa tá lá salvando uma criança do incêndio. Aí você vai falar, ó lá, tá fazendo pra aparecer. Até nas coisas boas que a outra pessoa faz, a gente, quando tá movido pelo ego, a gente não consegue enxergar. Então, o ego não tem essa. Ele dá essa sensação pra gente falar assim, dentro da gente, ah, não, eu sou uma pessoa boa. Ah, não. Ah, eu tô falando mal aqui do fulano, mas não, eu sou uma pessoa boa. Quem sou eu, né? Geralmente, quando a gente tá fofocando, falando alguma coisa de alguém, a gente mete pau, fala, e depois fala, não, quem sou eu pra julgar? Quem sou eu, Deus, né? Que fez a pessoa assim, eu só tô comentando. Deus que criou o defeito e eu vou lá e só tô comentando. A gente faz isso. Só que quando a gente lembra da verdade una, do Espírito Santo, a gente lembra que Deus, se Deus me criou perfeito em sua imagem e semelhança, ele criou o meu irmão ele também. Ele criou meu irmão também. Sim, ele não criou só a mim. Eu não sou a perfeita, maravilhosa, não. Ele fez a todos, né? E é muito doido, porque quando a gente culpa o próximo, isso é uma forma de ataque, que fala muito no livro também. Às vezes a gente não tem, tipo, esse poder mais de atacar, mas a autoculpa, culpar o próximo, já é uma forma de ataque pra Deus. Sim. Muito forte, né? Quando vamos encontrar a luz, vamos consequentemente ferindo o ego, matando, espremendo, diminuindo. E o ego, ele te induz a acreditar que a gente é a culpa, né? Ele consequentemente faz a gente viver em culpa. Então, esse estado de culpa é do ego. Ou a gente tá colocando a culpa nos outros. Não, pelo amor de Deus. Isso. É sempre assim. E a gente não é feliz, a gente não encontra Deus, porque ele quer separar a gente de Deus. A gente nunca encontra felicidade plena.
Exatamente, a felicidade pode ser momentânea. Então, não é a felicidade. Quando você fala assim, ah, encontrei a felicidade. Não, foi momentos felizes. Então, durante o seu dia, você teve um momento ali que foi feliz. Aí você falou, tô feliz. Aí passou 10 minutos, veio alguma situação que te tirou do eixo, que você já permitiu ser agido pelo ego, aí já vem a culpa, já vem o medo, já vem a insegurança, já vem a ilusão, já vem a incerteza. Aí você fica assim... Já tô desesperado. Você já entra naquela pilha e você já fica desesperado, bate o desespero, porque ali você permitiu que o ego, que é uma coisinha pequenininha que a gente alimenta e torna ele grande, né, dentro da gente. Então, quando a gente tem que se conhecer, gente, essa autoanálise, ela é obrigatória. De todas as suas ações e pensamentos, você questionar, eu estou agindo pela luz ou estou agindo pela escuridão? Eu estou agindo pelo amor ou estou agindo pelo ego? Né? E a gente conhece. No fundo, todo mundo se conhece, todo mundo sabe quando está fazendo, só que a gente se engana, né? A gente fala, não, isso aqui vai passar. Né? É, quando a gente entra em contato com quem somos de verdade, vivenciamos o amor de Deus em abundância. Então, quando a gente entra em contato, a gente sempre tem essa análise. Então, às vezes, na hora de dormir, geralmente eu sou uma pessoa que eu tenho dois momentos, né? Que é no banho. Então, eu entro no banho, então ali eu me encontro comigo de verdade. Então, as ideias, né, florescem, os sonhos ali, ou na hora de dormir. Né, que a hora de dormir é o dia que a gente faz a reflexão de tudo o que aconteceu durante o dia e você já pensa no dia de amanhã, no que você quer que aconteça, e ali a gente faz essa peneirinha. Às vezes, durante o nosso dia, a gente não tem esse tempo, né? A correria, o dia a dia, a gente nem esse tempo, não. Você vai na impulsividade, aí quando você chega em um momento que você respira, que você se reconecta com a sua verdade, você fala, essa atitude não foi legal, ah, eu poderia ter feito desse jeito, ah, eu poderia ter falado dessa forma. Então, o que a gente vai ter que fazer daqui pra frente? Se tem alguma situação que a gente pode, tudo a gente pode resolver. Não existe nada impossível, né? O possível é cabível a nós. O impossível é cabível a Deus, né? Então, tem muitas coisas que a gente pode resolver no nosso dia a dia que a gente, vou entregar na mão de Deus, né? E Deus, ele é o Deus do impossível, ele nos deu o livre-arbítrio, que foi uma característica dos anjos. Então, ele nos deu aquela liberdade da gente ir lá e resolver as coisas e fazer. Então, às vezes, a gente empurra uma coisa para deixar como tá, aí fica aquela coisa mal resolvida, fica aquela coisa de interpretação dúbia, fica aquele mal entendido. Exatamente o que fazer e falar. A gente só tem que se conhecer e saber o momento. Né? Então, deixa eu só finalizar aqui o 3. Nessa parte aqui, o segredo da tua culpa não é nada. E se apenas trouxer a luz o dissipará. Então, nenhuma nuvem escura permanece entre tu e a lembrança do teu pai. Pois irá lembrar seu filho sem qual. Essa parte aqui, gente, olha, eu coloquei até aqui, ó. Quando compreendemos isso, quando a gente compreende isso, que a gente compreende o Espírito Santo, a filiação, onde está em cada lugar Deus Pai, Deus Filho e o Espírito Santo, que é o nosso Consolador, que é a voz de Deus para nós, quando a gente compreende isso, a culpa, o medo, o ego, tudo desaparece, né? E a nossa única vontade e desejo é confiar no Pai. Então, quando a gente entende, quando tá claro pra gente o que é expiação, o que é a separação, o que foi a crucificação, o que foi a lição que ficou de tudo isso, quando a gente entende o significado da crucificação, né? O que a gente fala assim, ai, mas Deus, o Pai permitiu que o filho sofresse, que o filho passasse por aquilo. Ele tinha o poder. Ele poderia ter tirado o filho dele dali, não ter permitido que aquilo acontecesse. Por que ele permitiu, né? Por amor a nós. Não que ele não amasse seu filho, mas ele sabia que além de ser a vontade do seu filho, ele teria a vida eterna, né? Exato. E foi por um motivo lindo. Então, tanto que ele fala assim, para chegar até ele, né? Para chegar ao reino de Deus, a gente tem que passar por onde? Pelo filho, né? Que o filho que veio aqui e que morreu por nós, né? Que veio aqui e redimiu dos nossos pecados. Então, a gente tem pecado, a gente vai ter pecado, vai. Só que qual é o caminho para a gente chegar a Deus? A gente conversar com Jesus,
a todo momento, né? A gente conversar com ele porque ele viveu entre nós, ele sabe quem somos e ele conhece o nosso coração. Então, para Deus não existe, Deus não sabe o que é o pecado. Deus não te vê da forma que você enxerga, que talvez ele veja. Então você fala assim, ah, Deus não me ama, Deus não gosta de mim, ah, eu sou um monstro, eu sou uma pessoa ruim, eu sou uma pessoa amarga, eu sou... Não, o ego coloca isso na tua cabeça e faz você se diminuir cada vez mais para você ficar no controle dele. Então Deus não nos enxerga assim, ele nos enxerga perfeito, ele nos enxerga no amor, somos as criaturas mais lindas. A todo momento nesse livro ele chama a gente como a criança de Deus, né? A minha criança. Então, ele vê a gente assim. Então, a gente não pode usar a separação e nos separar dele e nem questionar em momento nenhum que ele fez ou que a filiação fez. Porque a voz dele, que a gente escuta no nosso coração, é o Espírito Santo que está sempre com a gente, né? Que é lindo. Vamos entrar no 3? Pode ir. Bora. Você quer ler, Tatá? Eu leio. No som, tá? Eu tenho acordado 5h30 agora e eu pepisco. Ai, não, já fica acordada. Mas é lógico. O medo da redenção. Porque é tão crucial. O Espírito Santo. Por ti mesmo. No entanto, há mais um obstáculo que impusestes entre tu e a expiação. Nós temos dito que ninguém sancionará o medo e se o reconhecer. No entanto, em seu estado mental desordenado, não tem medos do medo. Não gostas dele, mas não é o seu desejo de atacar realmente te amedronta. Não estás seriamente perturbado com a tua própria hostilidade. Tu a mantens escondida, porque tem mais medo do que ela encobre. Poderias até mesmo olhar para a pedra angular mais escura do ego sem medo, se não acreditasse que sem o ego acharias dentro de ti algo que te amedrontaria ainda mais. Tu não estás realmente com medo da crucificação. O teu terror real é a redenção. Sob o escuro fundamento do ego está a memória de Deus, e é disso que realmente tens medo. Pois essa memória te restituiria instantaneamente ao lugar que te é próprio, e é esse o lugar que buscastes deixar. O teu medo do ataque não é nada comparado ao teu medo do amor. Estarias disposto a olhar até mesmo para teu selvagem desejo de matar o Filho de Deus, se não acreditastes que ele te salva do amor, pois esse desejo causou a separação. E tu protegestes porque não queres que a separação seja curada. Reconheces que removendo a nuvem escura que obscurece o teu amor pelo Pai, iria te impelir a responder o seu chamado e dar um salto para o céu. Acreditas que o ataque é a salvação porque te impede isso, pois muito mais profundo do que o fundamento do ego e muito mais forte do que ele jamais será é o teu intenso e ardente amor por Deus e o dele por ti. Isso é o que realmente queres esconder. Honestamente, não é mais difícil para ti dizer eu amo do que eu odeio? Associas o amor com fraqueza e o ódio com força, e o teu próprio poder real te parece ser a tua real fraqueza, pois não poderias controlar a tua alegre resposta ao chamado do amor se o ouvisses, e todo o mundo que pensaste ter feito desapareceria. O Espírito Santo, então, parece estar atacando a tua fortaleza, pois queres deixar Deus de fora, e não é vontade de Deus ser excluído. Construístes todo o teu insano sistema de crenças, porque pensas que ficarias indefeso na presença de Deus, e queres salvar a ti mesmo do seu amor, porque pensas que ele te esmagaria no nada. Tens medo de que ele te varra para longe de ti mesmo e te faça pequeno, porque acreditas que a magnitude está no desafio e que o ataque é grandioso. Pensas que fizeste um mundo que Deus quer destruir e, amando-o como tu o amas, jogarias fora esse mundo, o que de fato farias. Portanto, usastes o mundo para encobrir o teu amor
E quanto mais te aprofundas no negror do fundamento do ego, mais perto chegas do amor, que lá está escondido. E é isso que te assusta. Podes aceitar a insanidade porque a fizestes, mas não podes aceitar o amor porque não o fizeste. Prefere ser um escravo da crucificação do que um filho de Deus na redenção. A tua morte individual te parece mais valiosa do que a tua unicidade viva, pois o que te é dado não é tão valorizado quanto o que fizestes. Tem mais medo de Deus do que do ego, e o amor não pode entrar onde não é bem-vindo, mas o ódio pode, pois entra por vontade própria e não se importa com a tua. Tens que olhar para tuas ilusões e não mantê-las escondidas, porque elas não se baseiam em um fundamento próprio. Estando ocultas, parecem fazê-lo e assim aparentam manter-se por si mesmas. Essa é a ilusão fundamental sobre a qual repousam as outras, pois abaixo delas, e permanecendo oculta enquanto elas estão escondidas, essa mente amorosa que pensou tê-las feito na raiva. E a dor nessa mente é tão evidente quando é descoberta que a sua necessidade de cura não pode ser negada. Nenhum, entre todos os truques e jogos que tu lhe ofereces, é capaz de curá-la, pois lá está a real crucificação do Filho de Deus. E, no entanto, ele não é crucificado. Não é crucificado. Aqui está tanto. Não deixes nenhum ponto de dor escondido da sua luz e procura com cuidado em tua própria mente quaisquer pensamentos que possas ter medo de descobrir, pois ele curará todos os pensamentos, por pequenos que sejam, que tenham-os guardado para ferir-te, e os limpará de sua pequenez, restaurando-os à magnitude de Deus. Por baixo de toda a grandiosidade a qual dás tanto valor, está o seu pedido real de ajuda, pois chamas o teu pai pedindo amor, assim como teu pai te chama para ele mesmo. Naquele lugar que escondestes, a tua vontade é apenas unir-te ao pai em sua memória com amor. Acharás esse lugar da verdade na medida em que o vires nos teus irmãos, pois embora eles possam enganar a si mesmos, como tu anseiam pela grandeza que está neles. E percebendo-a, darás boas-vindas a ela e ela será tua, pois a grandeza é o direito do Filho de Deus, e nenhuma ilusão pode satisfazê-lo ou salvá-lo do que ele é. Só o seu amor é real e ele só ficará contente com a tua realidade. Salva-o de suas ilusões para que possas aceitar a magnitude do teu pai em paz e alegria. Mas não excluas ninguém do teu amor ou estarás escondendo um lugar escuro na tua mente, onde o Espírito Santo não é bem-vindo, e assim estará te excluindo do seu poder de cura, pois não está oferecendo amor total, não serás completamente curado. A cura tem que ser tão completa quanto o medo, pois o amor não pode entrar onde existe uma mancha de medo para turvar as boas-vindas a ele. Tu que preferes a separação à sanidade, não podes obtê-la em tua mente certa. Estavas em paz até que pedisse um favor especial, e Deus não concedeu, pois o pedido era algo alheio. E ele e tu não poderias pedir isso a um pai que verdadeiramente amasse seu filho. Por conseguinte, um pai assim seria capaz de dar, e a paz de algo que somente um pai assim seria capaz de dar, e a paz do Filho de Deus foi despedaçada, pois ele não mais compreendeu seu pai. Ele tinha medo do que tinha feito, mas temia ainda mais o seu pai real, tendo atacado a sua própria igualdade gloriosa em relação a ele. Em paz, ele não precisava de nada e não pedia nada. Em guerra, ele exigia tudo e nada achava. Pois como poderia a gentileza do amor responder às suas exigências, exceto partindo em paz e retornando ao pai? Se o filho não desejava permanecer em paz, ele não podia permanecer de modo algum. Pois uma mente escura não pode viver na luz
e tem que buscar um lugar de trevas onde possa acreditar que está onde não está. Deus não permitiu que isso acontecesse. Entretanto, tu exigistes que acontecesse e, por conseguinte, acreditasse que era assim. Escolher um é tomar sozinho e, portanto, solitário. Deus não fez isso contigo. Seria ele capaz de te colocar à parte, conhecendo que a tua paz está na sua unicidade? Ele só te negou o teu pedido de dor, pois o sofrimento não faz parte da sua criação. Tendo dado a ti a criação, ele não poderia tirá-la de ti. Ele só poderia responder ao teu pedido insano com uma resposta sã, que viesse a habitar contigo na tua insanidade. É isso, e isso ele fez. Ninguém que ouça a sua resposta deixará de desistir da insanidade, pois a sua resposta é o ponto de referência além das ilusões, do qual podes olhar para trás e vê-las como insanas. Apenas busca esse lugar e o acharás, pois o amor está em ti e te conduzirá até ele. Acabou. Que lindo, cara. Né, gente? Oi? Considerações. Trava. Quando trava pra ela, a gente também. Ah, ela tá aqui. Tudo trava pra o pessoal que tá vendo. Pronto. Falar. Eu vou dar uma saída. E aí, vocês terminam? Termino. Essa parte daqui é bem forte, viu? A gente vai falar muito sobre o medo que a gente tem de amar. Oi? Você termina, vocês vão, aí vocês seguem o 4, como é que faz? Ou a gente entra mais tarde, qualquer coisa? Pode ser. Se quiser, só que eu resumo aqui esse 3 pra gente finalizar e a gente volta mais tarde. Então tá. Mas aí você entra de novo, então, no Instagram? Entro, vai cair. Vai até o 11, né? Esse é bem longo. Não, mas a gente ia dividir, acho que é... É... 1 ao 4, hoje e amanhã. Eu vou sair agora e vocês tocam, então? Sim. Uhum. Tá, aí vocês... pode tocar o 4 também, depois a gente volta no 5, eu volto com vocês no 5. Tá bom. Beleza. Tá bom. Então vou entrar aqui. Obrigada, viu? Amo vocês. Nada. Beijo. Também bom descanso. Beijo. Amém. Com Deus.